Isa, tá na perna do tio aqui. Pera, pera. Aqui, aqui. Isa, vocês contam a perna do tio de novo? Tá bem aí, Izinha? Olha aqui pro tio. Olha pro tio. Tá bem aí com o tio? Bateu, pega não? Tá bem aí. É bom a corrida não? Faz torcida assim, ó. Faz torcida assim, ó. Vai, piloto! Vai, piloto! Bata palma! Bata palma! Vai, piloto! Vai, piloto!